Organize, vá, vamos! Aí Caprica, terceira, desce, Rafael vai na caldeira, põe montando na HFJ, Brado Fire. Passa a volta da guarda, descendo é Piranhas, desce, joga na canhota, o Boi de Zé Clebre cai. Valeu, Boi. Tem mais um também pra completar a volta, galera, e correr. Agora que aqui volta, vem pra...